Uma música pra calentar um pouquinho os corações. Chama-se Eternal Oblivion. Thank you.
pessoal. Essa é a nossa última música. A gente queria fazer alguns agradecimentos especiais com pessoas que nos proporcionaram estar aqui, né? Primeira pista produtora, a Opinião Produtora, e o Angra, que disponibilizaram essa enquete pra gente. Graças a eles, a gente conseguiu, nós como banda underground, subir no palco da Opinião. E, porra, é muito foda ver todo mundo aqui assim, curtindo nosso som. E eu acho que ela é todo, cara! Também queria agradecer ao California Studio pela parceria. Pessoal, muita gente fina, deu até churrasco pra gente, bah, os caras são muito foda. Agora então, nossa última música chama-se Final Destination.